Tenta fazer sem apoio. Tenta fazer sem apoio aqui, olha. Principalmente não faças uma pulsação tão, tão direta. Ou seja, a música do Pedro Caldeira Cabral é uma música leve, graciosa. E se tu vais fazer o indicador com apoio, vais criar muito peso a nível da melodia e fica uma música muito, muito pesada. E, e quando fazes o indicador sem apoio e sempre em movimento alternado, crias essa leveza. Não te esqueças desse aspecto e também da questão da diferenciação tanto da melodia como, como da parte harmónica do tema, sempre secundarizada. Entendes? A melodia assume o papel principal, tem que haver aqui uma assimetria. Uma assimetria da melodia para toda a parte de acompanhamento. Mas pronto, principalmente aqui. Estás a ver? Se reparares, a harmonia fica mais para trás. Fica desagradável, às tantas já estás farto de ouvir isso, percebes? Se estás a ouvir alguém a tocar assim, ficas cansado. É uma pulsação muito ao estilo de Lisboa. Como conseguir o sonido tan o sonido o son leve, o son não apoiado, porque eu acho que não apoio a corda, não faço isto. Não apoio o dedo nas cordas. Mais isto. E não tão direto. Mais isto. Como em Lisboa, percebes? Não faças um... Isto, eu não quero isto. Eu quero isto. Isto há uma diferença entre isto... Há uma diferença entre isto... E isto. E não isto.